Beleza, galera, sejam bem-vindos e hoje eu trago aqui para vocês mais uma lista. E hoje com os jogos com gráficos de console, mano, os jogos aqui estão tudo foda. Então, antes de mais nada, se inscreva no nosso canal para acompanhar todos os vídeos e deixa aquele like aí insano, assim o YouTube vai estar percebendo que você gosta dos nossos vídeos e vai estar sempre enviando para vocês quando sair novos vídeos. Então, galera, fique com o vídeo, preste muita atenção. Então é isso aí. You said you
I'm gonna throw my memories away. Now I feel I'm